Levanta o queixo, minha flor. Com um pouco de metil, só o senhor quer bastante. Pode ser com um pouco de metil agora. Só. Irrigation on. Não, desliga. Irrigation on. Vai sentir bastante soro correr, normal. Não te assusta. Quebrou em 6 fragmentos para pegar mais fácil. Pode ver que a catarata, apesar de branca e dura, é mais fácil. Eu troquei azul, tá, doutor? Cortex. Olha pra luz. Me dá pra cá, deixa eu... Molha a córnea. Irrigation on.
espaço. Uhum. Não aperta tanto, tá apertando o olho o tempo inteiro. Mais devagar. Mais calma. Olha na luz, tô um tempo inteiro mexendo o olho. Mais calma. Bolha de ar. Uhum.